Olá, amigos. A Segunda Guerra Mundial foi o maior conflito armado da história da humanidade. Milhares de armas foram usadas nessa guerra. No entanto, ao pensar em tanques e aeronaves, as pessoas muitas vezes se esquecem de que as guerras são vencidas não apenas por eles, mas também por carros, incluindo veículos off-road potentes e confiáveis, que foram usados para executar uma variedade de tarefas. A era da Segunda Guerra Mundial foi caracterizada pelo florescimento da engenharia mecânica. O sucesso nas operações militares naquela época dependia não só do número e da coesão das tropas, mas a capacidade técnica do exército tornava-se cada vez mais crucial. Este fato foi um estímulo para o surgimento de uma enorme quantidade de veículos off-road. Com novas tecnologias à disposição, mentes engenhosas começaram a pensar em como transformar essas ideias em realidade. E no vídeo de hoje, vamos ver alguns dos veículos off-road únicos e interessantes do período da Segunda Guerra Mundial. Sauer RR7. Esse trator de artilharia austríaco com rodas e esteira foi desenvolvido em 1938. O off-road foi muito bem sucedido, e além do motor principal de esteiras, possuía quatro rodas retráteis que desciam ao solo para movimentar em estradas pavimentadas. Como as rodas eram necessárias apenas para o tráfego em estradas com pavimento sólido, os projetistas descartaram a tração integral. A parte de esteiras do veículo consistia em seis roletes de suporte com suspensão por molas, além de três roletes de suporte, uma roda motriz frontal e uma roda guia traseira de cada lado. A mudança de marcha era realizada por meio de uma transmissão especial, permitindo que a tripulação permanecesse em seus lugares. Na frente do veículo, havia um motor a diesel em linha com refrigeração líquida, capaz de desenvolver uma potência máxima de 70 cavalos. Junto ao motor, trabalhava uma caixa de transmissão mecânica padrão de 4 velocidades. Isso era suficiente para que o veículo, pesando cerca de 6,4 toneladas, alcançasse uma velocidade de até 65 km por hora nas rodas. Atrás do compartimento do motor, ficava o compartimento de comando. Do lado direito, estava o lugar do mecânico motorista e à esquerda, o lugar do comandante do veículo. Dentro do casco, podiam acomodar-se até 5 soldados com equipamento completo. O armamento do veículo blindado consistia em uma metralhadora Schwarzlus, que os alemães posteriormente substituíram por uma MG-34. Curiosamente, este veículo para todo o terreno nunca entrou em serviço no exército austríaco. Após o Anschluss da Áustria em março de 1938, todos os veículos blindados austríacos foram incorporados pelas Forças Armadas Alemãs. O exército alemão mostrou grande interesse pelo trator, não impedindo sua produção em série, mas algumas modificações foram feitas no projeto do veículo blindado. Stirling T-26. O Stirling T-26 é um trator de reboque americano com tração integral e configuração de rodas 8x8, com uma capacidade de carga de 12 toneladas. Seu desenvolvimento começou em 1943 pela empresa Stirling. Esse veículo foi projetado para transportar tanques M4 e M26, além de rebocar trailers e artilharia. O Stirling T-26 era equipado com um motor de 12 cilindros com 275 cavalos de potência e consumia mais de 100 litros de gasolina a cada 100 km. Uma característica interessante do veículo era a transmissão por corrente nas rodas motrizes. Uma solução considerada obsoleta, mas ainda popular entre os fabricantes americanos naquela época. Devido ao grande peso do trator, 22 toneladas, e para melhorar a sua capacidade de atravessar terrenos difíceis, os projetistas utilizaram duas rodas duplas em todos os eixos. A massa total do tanque carregado excedia 81 toneladas, o que, junto com o motor relativamente fraco, tornava o Stirling T-26 extremamente lento. Apenas um protótipo foi produzido. Após os testes, decidiu-se continuar trabalhando nesse assunto, mas usando motores mais potentes. Halmer S. Uma das máquinas mais bizarras construídas durante a Segunda Guerra Mundial é a Halmer S, uma enorme máquina de 130 toneladas criada pela empresa alemã Krupp.
Ela consistia em duas metades separadas, unidas no centro e movimentadas por cilindros hidráulicos. Cada metade da máquina era equipada com seu próprio motor e uma cabine de controle independente, o que permitia que a Halmer S se movesse para frente ou para trás. Isso foi necessário porque o raio de giro do veículo era muito grande e a existência de dois lugares para o motorista possibilitava uma retirada tática em segurança relativa. A tripulação era composta por 8 pessoas, um motorista e 7 observadores sapadores. Todos os membros estavam acomodados em assentos com suspensão e a blindagem da cabine tinha até 25 milímetros de espessura. A alta altura livre do solo de 1,4 metro combinada com a blindagem e assentos com suspensão garantia proteção contra minas detonadas nas proximidades. As dimensões do Halmer S eram certamente impressionantes e excediam em muito as especificações originais estabelecidas na proposta do projeto de 1940. O veículo tinha 15,63 metros de comprimento e 2,93 metros de altura. As rodas tinham 2,7 metros de diâmetro e 530 milímetros de largura. Cada roda era equipada com enormes coxins de borracha de até 15 centímetros de espessura. O peso total do Halmer S era de impressionantes 130 toneladas. E esse peso proporcionava alta pressão sobre o solo para acionar as minas sensíveis à pressão. O veículo era movido por dois motores Maybach HL90 P20K de 350 HP cada, um em cada metade do veículo. Era capaz de alcançar velocidades de até 25 km horários em estradas e operar entre 4 e 8 km horários em modo de desminagem. O projeto do veículo foi apresentado ao Estado-Maior ainda inacabado em 10 de agosto de 1944. E como a Alemanha já estava claramente perdendo a guerra, qualquer urgência para o projeto desapareceu, pois era óbvio que a Wehrmacht não realizaria mais ofensivas mecanizadas em larga escala. O protótipo nunca deixou as instalações de Hillersleben. Foi capturado pelas Forças Armadas Norte-Americanas intacto em 1945 e enviado a Paris para testes. Hotchkiss W15T. Esse é um trator de artilharia francês com tração nas quatro rodas, construído em 1938. O veículo off-road foi projetado para rebocar canhões de até 105 mm. O motor estava localizado na frente do eixo das rodas dianteiras, fazendo com que o capô parecesse excepcionalmente longo. Tratava-se de um motor a gasolina de 4 cilindros em linha, com uma capacidade de 2,3 litros e potência de 65 cavalos. Na sua traseira, havia uma caixa de câmbio manual de 4 velocidades, seguida por uma caixa de transferência com um redutor. E a partir daí, começava o incomum. Os veículos Laffley tinham uma tração separada do conjunto motor para as rodas dos lados esquerdo e direito. O fluxo de potência era transmitido por eixos cardãs para engrenagens cônica e destas para os eixos das rodas. No lado esquerdo, havia uma série de eixos, redutores e semi-eixos, e no lado direito, outra. Como a caixa de transferência estava localizada atrás do eixo das rodas dianteiras, os eixos cardan para as rodas dianteiras saíam da carcaça da caixa de transferência para frente, e os eixos cardan para as rodas médias e traseiras saíam da mesma carcaça para trás. Os redutores das rodas médias eram, portanto, passantes. Não havia os eixos e diferenciais usuais, e as rodas direitas e esquerdas não estavam conectadas entre si. O único diferencial em todo o veículo era incorporado na caixa de transferência. Em um esquema de transmissão com eixos convencionais para criar uma tração integral similar, seriam necessários pelo menos 3 diferenciais bloqueáveis, ou seja, 2 a mais. Os redutores e o semi-eixo que deles saíam estavam integrados em braços oscilantes de suspensão independente. Os braços podiam se deslocar 15 graus para cima e para baixo, proporcionando ao veículo uma adaptabilidade excepcional ao relevo do terreno. A bitola de cada um dos 3 pares de rodas era diferente. Para o par dianteiro de rodas, o elemento elástico da suspensão eram molas, enquanto para os pares médio e traseiro eram feixes de molas. O longo nariz do veículo reduzia o ângulo de entrada para meros 24 graus, mas pequenos rolos pneumáticos instalados na frente do chassi permitiam atacar qualquer colina sem enganchar o radiador ou o cárter do motor. A capacidade de atravessar terrenos do veículo era fenomenal, pois a flexibilidade da suspensão permitia que superasse qualquer terreno complexo quase sem ficar pendurado diagonalmente.
No entanto, o sistema mais conservador do veículo eram os freios. Eram completamente mecânicos, com um sistema de cabos e alavancas. No entanto, o trabalho do motorista deveria ser facilitado pela presença de dois servofreios a vácuo. Em 1938, o veículo passou com sucesso por testes e foi colocado em produção em pequena escala. Foram fabricados 411 veículos. Land Washer Schlepper, um trator anfíbio de transporte alemão criado em 1940 para os engenheiros militares da Wehrmacht. O desenvolvimento do veículo foi realizado pela empresa Raymental. O corpo do veículo foi fabricado favorecendo a hidrodinâmica e tinha contornos facilmente reconhecíveis de um navio. Feito de chapa de aço, a parte frontal era um pouco pontiaguda e tinha um fundo liso. Algumas das chapas do corpo, especialmente a chapa inferior da frente, eram reforçadas com nervuras de rigidez. O veículo era movido por um motor a gasolina V12 de 11,9 litros e 300 cavalos de potência. Em terra, o veículo atingia uma velocidade de 67 km/h e na água até 12 km/h. Além disso, o anfíbio possuía duas hélices e um leme. A transmissão incluía dois pares de roletes bloqueados e quatro roletes de suporte em cada lado. Como o veículo tinha pouco espaço interno e a entrada e saída eram inconvenientes, foram desenvolvidos reboques flutuantes especiais. O veículo podia transportar dois membros da tripulação e 20 passageiros. A falta de blindagem impedia o uso eficaz do veículo em zonas de combate. Os primeiros veículos anfíbios foram planejados para serem usados na Operação Leão Marinho, que foi cancelada durante os testes do anfíbio. No outono de 1940, a maior parte dos veículos foi transferida para os batalhões de engenharia de assalto. Na antecipação do assalto a Tobruk, que o comando alemão planejava executar pelo mar e por terra, as unidades com anfíbios foram designadas como meio de desembarque. Até maio de 1945, eles foram usados no fronte oriental e no norte da África. ZIS-42. Esse veículo meio esteira soviético foi projetado para operar em terrenos difíceis e como um trator de artilharia. O veículo foi desenvolvido com base no caminhão meio esteira ZIS-22, do qual se diferenciava pela presença da parte esteira com duas rodas oscilantes em vez das duas rodas traseiras motrizes. O chassi de cada unidade esteira consistia em painéis laterais estampados, rigidamente ligados ao cubo de apoio e aos travessões. Ao rodar sobre neve profunda ou pântanos, eram usados esquis montados nas rodas dianteiras. O veículo todo-terreno era movido por um motor a gasolina de 6 cilindros em linha, com capacidade de 5,5 litros e 76 cavalos de potência. Ele era acoplado a uma caixa de câmbio manual de 4 velocidades. Para proteger o motor contra choques ao dirigir em terrenos acidentados, 4 roletes limitadores foram instalados em suportes especiais na parte inferior da plataforma. O radiador e os faróis foram cobertos por uma grade para protegê-los de dano. Com uma carga útil de 2,5 toneladas, o veículo podia atingir uma velocidade de mais de 40 km/h em estradas, em off-road e campo de neve de 8 a 20 km/h. O veículo foi montado até 1946, atingindo uma marca de 6 mil unidades fabricadas. E por hora é isso, amigos. Deixe um like se achou o vídeo interessante, escreva seus comentários abaixo e até breve!